nada de lenda, nada de ficção. Uma verdadeira realidade. E os fatos aqui estão.
só eu apareci. Vai, Thor, vai. Pega, Thor. Pega, Thor, pega. Achando que está em cima da árvore. Não está em cima da árvore. Está em cima da árvore, não é nada. Está aqui. Está ali. Tá ali. Tá ali. Desceu.
Thor, pega. Pega. Pega, Thor, pega. Pegamos gato ali.
Fascinados por Lobisomens. Se inscreva e deixe seu like.